Tem um cara que pula daqui, eu tenho certeza que tem um pessoal da região que... Nossa, já tomando berbenol, alguma coisa. Nossa, amor. Cuidado. Amor, olha o parquinho, gatinho. Aqui, tá cuidado. Olha lá que legal. Ah, que cachoeira que é aquela lá? Essa aqui é da Cascatinha. Ah, essa é da Cascatinha? É da Cascatinha. Eu gosto de fazer, tá demais. O Cânion de Furnas, Cânion de Capitólio, Represa de Furnas. Aquela ponte que atravessa de um cânion para o outro, de um lado para o outro. Toda essa estrutura foi feita pelo homem para ser a Represa de Furnas. Que lá para frente tem a Hidrelétrica de Furnas, que gera energia da região. Pedreira da Lagoa Azul. Por mais de 30 anos foram retiradas pedras daqui. Pedras mineiras. Conhecida também como Pedra de São Tomé. Após identificar a presença de águas, né, de água, a pedreira foi fechada devido à preservação ambiental. Por mais de 40 anos, né, tirando pedras. E há uns 16 anos atrás, se eu não me engano, foi desativada. Assim virando um ponto turístico. Porém, ainda pertence ao mesmo dono, está na propriedade privada.